Olá, prezados companheiros. Olá, prezadas companheiras. Olá, queridos amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam muito bem-vindos. Sejam muito bem-vindas. Sempre é muito bom receber vocês aqui, gente, na nossa rede. Olá, Maria de Cruz Alta. O pessoal já sabe, né, que eu gosto sempre de saber a cidade de onde as pessoas estão acompanhando. Para mim, sempre é muito importante poder saber de onde as pessoas acompanham a nossa transmissão. Olha, gente, toda regra tem uma exceção. E eu sou obrigado a dar o braço a torcer, sou obrigado a morder a minha língua. Porque eu disse que eu nunca concordaria com nada que o Bolsonaro disse. E hoje ele disse uma coisa que eu sou obrigado a concordar. Né? O que, que disse o Bolsonaro? Não faço questão de ser presidente. Tem muita gente melhor do que eu. Tá certo, Bolsonaro, gente. Olha que ataque de sincericídio. Olha que momento importante. Quando o Bolsonaro decidiu fazer esse anúncio ao Brasil. Né? Não faço questão de ser presidente. Tem muita gente melhor do que eu para cumprir essa tarefa. Tem muita gente melhor do que eu para ocupar esse cargo. Parabéns, gente. Bom, gente, vamos lá, gente. Olha, coloque a hashtag Bolsonaro renuncia. Coloque a hashtag Bolsonaro renuncia. Né? Que coisa boa, meu querido. Né? A gente poder concordar, Fabinho. A gente poder concordar com o presidente da República, Bolsonaro, não faz questão de ser presidente, tem muita gente melhor do que eu. E, rapaz, só pode ser um ataque de sincericídio. Só pode ser um ataque de sincericídio. Eu que tive a oportunidade de conviver com o Bolsonaro, quando ele era deputado, eu sempre disse para as pessoas, Neto Viana, eu sempre disse para as pessoas, o Bolsonaro, gente, quem conhece o Bolsonaro, como eu tive a oportunidade de conviver com o Bolsonaro na Câmara dos Deputados, eu posso assegurar a vocês, o Bolsonaro não fala, o Bolsonaro não fala duas frases que tenham nexo uma com a outra. Sabe aquela história que a gente aprende no colégio, que a gente aprende em aula de redação, né? Que uma história ela tem que ter início, meio e fim. Você tem uma introdução, depois você desenvolve o assunto, depois você conclui. Pois é, as conversas com o Bolsonaro, elas não têm nem início nem fim, elas só têm meio. Por isso que elas são conversas que ninguém entende. Meu camarada Capricho, as pessoas não conseguem entender o que o Bolsonaro tenta dizer quando ele fala, porque elas são frases desconexas. Né? Quer dizer, as falas do Bolsonaro elas não têm início e não têm fim. Então, é uma conversa de doido, porque é umas frases, né, desconexas, umas frases sem sentido. Né? É evidente que isso tudo se acentua nesse último período em função do medo, né, gente? Em função do medo. Né? Medo, o pavor de ser preso. Né? Mas tudo isso aí, gente, o que o Bolsonaro fala, ele não escreve. O Bolsonaro é o tipo do cara que o que ele fala, ele não escreve. O que ele fala é da boca para fora, né? Tanto é que ele foi lá para Manaus hoje para fazer provocação, ele foi lá para provocar, ele foi lá para, né, para provocar o presidente da CPI. Eu fico pensando, gente,
Eu digo para vocês assim do fundo do meu coração, do fundo do meu coração. Às vezes eu fico pensando como que nós nos metemos, gente? Como que nós nos metemos numa encalacrada dessas? Eu juro para vocês que às vezes eu fico pensando, quer dizer, como que pode, gente, um país como o Brasil, um país que tem esse potencial extraordinário, um país riquíssimo, um país que tinha conquistado um lugar entre as maiores economias do mundo, um país que estava sendo respeitado internacionalmente, um país que passou a ser convidado para todas as reuniões do G20, para as reuniões do G8, um país em que as pessoas recuperaram o orgulho, Kleber, de dizer que era um brasileiro. Eu sou brasileiro, batia no peito. O Brasil que estava, meu querido Paulo Quadrado, meu querido Júlio Lima, me diga uma cidade, né? Me diga uma cidade de onde vocês estão acompanhando. Como é que um país como o nosso, gente, que estava vivendo um momento extraordinário, foi capaz de eleger esse energúmeno? Vocês conhecem essa palavra, esse adjetivo? Energúmeno. Meu pai gostava muito de usar. Jonathan Martins. Bolsonaro é um energúmeno. Meu pai adorava usar essa palavra. Quando ele queria xingar alguém, ele chamava de energúmeno. Eu achava uma palavra muito feia, né? Uma palavra muito feia, essa tal de energúmeno. Mas era assim, quando o pai queria xingar alguém, ele chamava de energúmeno. Se vocês, meus amigos, se vocês, Zuzu, Cláudia, se você, Adileia, se você, Diego, tivesse que definir o Bolsonaro com uma palavra, tivesse um desafio, resuma em uma palavra a sua opinião sobre o Bolsonaro. Que palavra você usaria? Estou fazendo esse desafio para vocês que estão aqui me acompanhando. Se você tivesse que definir em uma palavra, o sentimento, a opinião que você tem a respeito do Bolsonaro, que palavra você usaria? Meu caro Pedro Simão, a de Piratini. O André botou miliciano. A Denise botou canalha. A Maria de Lourdes botou monstro, a Silvia botou psicopata, o Diego botou vagabundo, o Márcio botou psicopata, monstro, psicopata, pecador, Deus, lixo. Né? Eu botei aqui a minha energúmeno. Né? Então, impiastro, essa eu não conheço, impiastro, essa eu não conheço, gente. Eu não conheço essa. Coloque aí a cidade da onde você está acompanhando a nossa transmissão. Você está aqui na Rede da Resistência. Nós estamos ao vivo, conversando com vocês, né? Dando a oportunidade de você acompanhar o presidente Lula. O presidente Lula está no Maranhão, gente. Presidente Lula está no Maranhão, o presidente Lula foi recebido pelo grande governador Flávio Dino, né? O grande governador Flávio Dino. Lula foi recebido pelo Flávio Dino. Está numa agenda lindíssima. Uma agenda lindíssima no Maranhão. E gente, é o grande paradoxo. O grande paradoxo, a grande contradição que o Brasil vive nesse momento. Por um lado, você tem uma pessoa, que é o presidente Lula, que representa a esperança, que representa o futuro, que fala em conciliação, que usa o espaço que tem para pregar a unidade, a esperança, a vontade de
fazendo o Brasil um país melhor. O Lula é uma pessoa que fala não com o objetivo de governar só para aqueles que votarem nele. O Lula nunca foi isso, gente. O Lula, quando foi presidente, e quem acompanhou os governos do presidente Lula, como nós acompanhamos, sabe, em Piastro, é uma cidade, é uma palavra italiana, em Piastro, ó. Em Piastro, ó. O Lula, gente, quando foi presidente, sempre foi um presidente amado, admirado, respeitado por todos. Por todos. Lula saiu do governo com mais de 85% de aprovação. Mais de 85% de aprovação. E vai voltar a ser... E vai voltar a ser... O Lula vai voltar a ser presidente, gente. Por uma razão, Eli. Minha cara Sônia Araújo. Lula vai voltar a ser presidente por uma razão muito simples. Muito simples. Eu vou dizer para vocês por que que o Lula vai voltar a ser presidente. Diego de Veracruz. Vou dizer para vocês por que que o Lula vai voltar a ser presidente. Mas antes, eu quero que vocês me digam a cidade da onde você está acompanhando. Me diga como é que está chegando aí a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo. Quem ainda não deu o link pode dar o link. Quem ainda não curtiu, pode curtir. Quero ver você curtir, quero ver você compartilhar, quero ver você dar o like. Quero você participar. Você tem que participar, gente. Você tem que interagir. Né? É isso que a gente precisa. O pessoal aí é animado. Pois bem. Por que razão eu afirmo para vocês que o Lula vai ganhar a eleição? Por que razão eu afirmo para vocês que o Lula vai ganhar a eleição e vai ganhar a eleição no primeiro turno? No primeiro turno, Tito. Essa live é ao vivo. Né? Por que o Lula vai ganhar a eleição no primeiro turno? Por uma razão muito simples, gente. Não é nem uma questão ideológica. As pessoas, o povo não é burro, o povo não é bobo. As pessoas hoje vivem numa situação muito pior do que elas viviam há poucos anos atrás. As pessoas hoje, elas comem, a comida está pior. Ela não tem, né? Gente, olha o preço da carne. Olha o preço do botijão de gás. Olha o preço da luz. Olha o preço do combustível. Olha o preço de uma lata de óleo de soja. Olha o preço do arroz. Olha o preço do feijão. Pega um servidor, uma servidora, uma servidora do Estado do Rio Grande do Sul, uma professora, um policial civil. Faz sete anos que não tem aumento. Sete anos que não tem aumento. Imagina você pegar o seu salário de hoje e ir no mercado há sete anos atrás. O que que você conseguia comprar sete anos atrás com o seu salário? Então você imagina, faz sete anos que todos os preços subiram, o seu salário não subiu nem um centavo. Você tem o mesmo salário que você tinha sete anos atrás. Quanto é que era o quilo o quilo do feijão? Quanto é que era o quilo do arroz? Quanto é que era um litro de gasolina? Quanto é que era um botijão de gás? Então o povo lembra. Olha, eu vivia melhor, eu era mais feliz, eu comia melhor, eu tive acesso a um programa para comprar uma casa, para reformar uma casa, eu comprei um carro, eu tinha emprego, eu tinha acesso ao crédito,
Eu tive um filho que foi para uma universidade, eu tive um sobrinho que foi para o Instituto Federal. As pessoas tinham muito mais dignidade, as pessoas tinham muito mais oportunidade. Aí as pessoas comparam a vida que elas têm hoje com a vida que ela tinha pouco tempo atrás. E o que que acontece? Quando as pessoas comparam a vida que elas têm hoje com a vida que elas tinham alguns anos atrás, elas percebem que elas viviam muito melhor. E é natural, faz parte da natureza humana querer ser feliz. Querer viver com felicidade é uma coisa que faz parte da natureza do ser humano. Então, as pessoas, elas olham para trás, lembram que elas eram muito mais felizes, olham para o futuro e pensam, eu quero voltar a ser feliz de novo. Eu quero voltar a ter dignidade. Eu quero voltar a ter alegria. Eu quero voltar a ter satisfação. Eu quero voltar a ter orgulho. E as pessoas dizem, mas se eu era feliz, se o Brasil já me deu a oportunidade de ser muito mais feliz do que eu sou hoje, por que não voltar a ser feliz? Esse é o raciocínio que o povo faz. E é por isso que o povo diz, eu vou eleger o Lula. E sabe por que eu quero eleger o Lula? Porque chegou a hora do Brasil voltar a ser feliz de novo. É isso. Chegou a hora do Brasil voltar a ser feliz de novo. Olha, Sônia, meus filhos cursaram e eu cursamos a universidade do governo do Lula. Olha o que a Zelma disse, ó. Ela foi para a Disney, tinha o dólar estava 2,20, estava 2,20. Gente, a quantidade de gente. Que pela primeira vez andou de avião. A quantidade de gente que pela primeira vez teve a oportunidade de passar férias. Meu caro Jacir Salve, meu grande irmão, meu amigo de Serafina Correia. A quantidade de pessoas que pela primeira vez viajaram de avião. Nós que somos do Sul e do Sudeste, quantos de nós pela primeira vez tivemos a oportunidade de conhecer o Nordeste? Quantos? Quantos? Eu vi aqui uma companheira dizer que ela foi para os Estados Unidos. Quantas pessoas tiveram a oportunidade de, pela primeira vez, viajar para fora do Brasil, gente? Tiveram a oportunidade de ser tratado com dignidade, tiveram a chance, meus queridos companheiros e companheiras. A Zelma foi para o exterior com o dólar a 2,38. O dólar chegou a estar 2,20. A Zelma foi para o exterior com o dólar a 2,38. Hoje está. A gasolina está batendo em 7 reais. A gasolina está batendo em 7 reais. A Silvia disse, eu pagava 100 reais numa passagem de Brasília ao Rio. Aí anda ela e o marido pela primeira vez andaram de avião. Olha aqui, ó, Capincho. O enteado dele foi fazer especialização no Canadá. E a mãe dele, bancária, foi visitar duas vezes. Neto Rocha, Dom Pedrito, já está R$ 7,00 a gasolina. Olha aí, ó, a Ivone, filha dela, se formou no governo Lula. Ei, Roger Lorenzoni, meu irmão lá da Palmeira das Missões.
O botijão de gás, Roger. O botijão de gás durante o governo da Dilma estava R$ 23,00. R$ 23,00. Depois, na reta final, foi a R$ 25,00. O Bolsonaro, na campanha eleitoral, prometeu que o botijão de gás não passaria de R$ 35,00. Hoje, tem muita cidade que o botijão de gás já está mais de R$ 100,00. É difícil achar. Quanto é que está o botijão de gás na tua cidade, meu irmão? Quanto é que está o botijão de gás na tua cidade, meu irmão? Lucimara está dizendo, professor, está voltando a andar de bicicleta. O preço da luz, gente. Que é o preço da luz? Que é o preço da luz? Silvana, ó, eu passava as férias no Ceará. Né? R$ 105,00, está dizendo aqui a Renata. O preço da... Tem gente que só abastece com álcool. Gente, 110 a Silvana está dizendo o gás. Quem? Me diga, rapaz, eu estou aqui com o meu coração aberto, gente. Eu estou aqui com o meu coração para ouvir vocês. Me digam, no fundo do meu coração, eu faço esse pedido para vocês. Me digam uma coisa, uma qualquer. Que você possa dizer o seguinte: não, isso melhorou. Isso melhorou depois que tiraram a Dilma, depois que botaram o Temer, depois que o Bolsonaro virou presidente. Me digam aqui, me digam qual o setor, qual a área do serviço público, o que que melhorou? Me diga aqui, gente. Eu estou aqui para ouvir vocês. O Zé Ribamaro com R$ 105 por um botijão de gás. São Paulo. Aqui, ó, Silvio. O Augusto abastecia com R$ 50 e andava 20 dias. Hoje dá para 2 dias. A Marlene está dizendo, ó, está mais de 100 o botijão. Vamos lá, gente. Vocês bolsonaristas que estão aqui, eu boto na tela. Guaporé, olha lá, ó. Rondônia, o Nilo está dizendo R$ 125. R$ 125. Olha aí, ó. Asa! Meu caro Neto Rocha, a filha se formando em arquitetura e urbanismo e ele terminando de pagar a casa própria. Isso que nos estimula, isso que nos dá alegria, isso que nos dá vontade de fazer as coisas acontecerem, de acreditar que esse país pode ser melhor do que ele é, de acreditar que vale a pena lutar. É isso, meu povo. É isso. Me diga aí, meu irmão, me diga aí, minha irmã, a cidade de onde você está me acompanhando, me diga como é que está chegando a qualidade do áudio, me diga como é que está chegando a qualidade do vídeo. Isso que eu quero saber. Eu quero o Lula de volta. Eu quero o Lula de novo. Com a força do povo, eu também. Eu quero o Lula de novo. Eu quero o Lula de novo com a força do povo. Eu tenho certeza que você também quer. Eu tenho certeza que você também quer. Afinal de contas, João Lima faz 2 meses que não come carne. Impressionante, gente. Curitiba, olá Alzi Raveducci. Olá Kiko Silva, Curitiba. Olá Alzi Kiko Curitiba. Dilma Lessa Teixeira, São Paulo. Campo Grande, Lili Costa. É, Tapejara, Antônio Silva. E é isso aí, Antônio. Vamos ganhar no primeiro turno esse negócio. Rapaz. Marta Moraes, Santa Maria. Caucaia, Francisco. É, gente. É isso. Ailton Pena de Santana da Bahia. Eu vejo como Lula fica emocionado. Lula fica emocionado quando ele chega numa cidade.
e ele ouve alguém dizer: ah, o meu filho se formou numa universidade graças ao Lula. Ah, minha filha teve a oportunidade de chegar onde chegou graças ao Lula. O Lula fica orgulhoso. O Lula fica feliz. O Lula fica realizado quando ele tem a oportunidade. O Lula mandou um recado para vocês aqui. Vou botar aqui o recado do Lula para vocês, tá bom? Querem ouvir o recado do Lula? Vamos ver então. Queridos companheiros e queridas companheiras do Rio Grande do Sul, queridos companheiros e companheiras do Partido dos Trabalhadores, querido povo gaúcho, a primeira vez que eu fui a Porto Alegre foi em 1975. E a partir dessa visita eu estabeleci uma relação de amizade muito grande com muita gente que eu conheci no estado do Rio Grande do Sul. Bem, eu estou contando isso para mostrar a vocês que eu estou me dirigindo agora, o companheiro Pimenta, sobretudo, porque é dele que eu vou falar, que eu tenho uma relação já bastante antiga com os meus companheiros do Rio Grande do Sul. É importante lembrar que eu tenho 75 anos e a primeira vez que eu fui ao estado do Rio Grande do Sul e a Porto Alegre, eu tinha apenas 30 anos de idade. E eu queria falar agora do meu companheiro Pimenta. Vocês sabem que irmão a gente não escolhe, primo a gente não escolhe, cunhado a gente não escolhe, porque quem escolhe o marido é a irmã da gente, ou seja, mas companheiro a gente escolhe. E eu costumo dizer o seguinte: nem todo irmão é um grande companheiro, mas todo companheiro de verdade é um grande irmão. E o Pimenta é um grande irmão, porque o trabalho do Pimenta como deputado federal, o trabalho do Pimenta desde muito jovem na luta, é tão marcante que eu sei que ele construiu muitos amigos e também muitos inimigos. E ele tem perseverado na mesma linha política de defesa dos direitos humanos, de defesa da liberdade política, defesa da liberdade sindical, de defesa do respeito às minorias, ou seja, o Pimenta é um símbolo, sabe, dessa luta em defesa da igualdade, sabe, do fim do preconceito, sabe. O Pimenta efetivamente, e aí eu vou falar do meu caso, o Pimenta foi um herói, porque ele estudou todas as denúncias feitas contra mim, e às vezes, primeiro do que eu às vezes ficava sabendo das coisas pelos discursos do Pimenta na minha defesa. O Pimenta, em nenhum momento, ele deixou de ter certeza da minha inocência. E o Pimenta virou uma espécie de paladino em defesa do Lula contra a Lava Jato e contra o Moro. E se vocês prestarem atenção e forem acompanhar o discurso do Pimenta na Câmara, vocês vão perceber que quase tudo que o Pimenta falou, muitas vezes conversando com meus advogados, aconteceu. Parecia que era uma profecia. O Pimenta falava e as coisas aconteciam. Bem, tudo que nós queríamos era provar a minha inocência, porque eu já tinha provado na minha defesa e estava esperando que os meus acusadores provassem a minha culpa. Vocês estão percebendo que eles estão todos desmoralizados e não provaram nenhuma culpa minha, e eu vou provar mais coisa contra eles ainda, porque se tinha uma quadrilha montada nesse país, essa quadrilha era chefiada pelo Moro, que era a força-tarefa que envolvia delegado da Polícia Federal que fizeram inquérito e envolvia procuradores que fizeram a minha acusação. Eu estou dizendo isso para dizer que o Rio Grande do Sul tem que ter orgulho. Tem que ter muito orgulho, bater no peito, sabe, de ter um deputado da qualidade do Pimenta. Um companheiro de lealdade, um companheiro de defesa efetivamente do povo mais necessitado. E eu poderia te dizer, Pimenta, sem nenhuma bajulação, que poucas vezes eu vi um deputado com a tua garra e me defender com a dignidade que você me defendeu. Eu não tenho palavras para te agradecer, Pimenta. E você tem feito isso em defesa de todas as pessoas que precisam de um deputado, de um advogado, de um jornalista, de um amigo, de um irmão. E você pode ter certeza, Pimenta, que a minha solidariedade a você nunca será capaz de alcançar o tamanho da solidariedade que você teve comigo. Por isso, meu querido companheiro, eu peço a Deus que continue guiando os seus passos, seus e da sua família,
e que você possa vencer na sua trajetória política, porque o povo precisa mais gente como você. Você representa tudo que nós precisamos no parlamento e na nossa relação de amizade. Obrigado, Pimenta, e boa sorte, querido. Vamos à luta! Pimenta, seja qual for seu lado, Pimenta. Pimenta, deputado, pra quem vota com a cabeça, pra quem ouve o coração. Pimenta, deputado, seja qual for a razão. Pimenta, a gente reconhece, Pimenta. O povo não esquece, Pimenta. Com tudo que ele fez, Pimenta, deputado, federal mais uma vez.